Com o aumento da conta de energia elétrica previsto para este mês por causa do acionamento da bandeira vermelha patamar 2, os consumidores terão que economizar, viu, para não estourar o orçamento da família. E você, hein, já sabe por onde vai começar a fazer essa economia? Calma, a gente traz dicas de especialista. Confira. Adélia mora com o filho nesta casa, na zona norte do Recife. A família tem um gasto mensal com energia elétrica de mais ou menos R$ 220. A notícia de que a conta de luz ficará mais cara não agradou. Não agradou nem para mim, nem para, acho que para ninguém, né? Porque para a pessoa que recebe um salário mínimo e paga o aluguel que nem eu, vai ser difícil. O que eu faço diariamente é quando eu estou aqui na sala, que estou assistindo televisão, é que eu desligo na cozinha, só não deixo a geladeira desligada por causa da comida que tem na geladeira. Aí eu não posso desligar. Mas a partir de agora, como vai ter esse aumento, eu vou passar a desligar a TV quando eu for dormir. Normalmente, a conta de energia está entre as principais despesas fixas de uma casa. Para impactar menos no orçamento, é indicado consumir menos energia. Mas será que isso é possível? São hábitos simples, né, que a gente deve ter em casa, independente do momento da tarifa. Como, por exemplo, utilizar um tempo menor no chuveiro elétrico. Então, coloca ele no modo de verão, que já traz um conforto para o banho, e tentar reduzir o tempo. Então, isso já vai fazer uma diferença muito grande, muito significativa na conta final do mês. Outra dica também importante, a utilização do ar-condicionado. Então, a dica que a gente deixa é, utiliza o timer, né, que, ou seja, que é aquele contador de tempo que você pode programar, por exemplo, ele desligar durante a madrugada. Outra dica também importante, máquina de lavar, sempre utilizá-la na capacidade máxima, né? Junta as roupas para lavá-la de uma vez. O especialista também destaca os produtos considerados vilões, ou seja, que consomem mais energia. Os equipamentos que esquentam são os que mais consomem. Ferro elétrico, chuveiro, chapa de cabelo, secador. Então, esses equipamentos eles têm que ser usados da forma mais rápida possível para que tu faça lá seu papel, porque eles são os maiores vilões do consumo de energia dentro de uma residência. E na hora de comprar eletrodomésticos, fique atento aos que possuem o selo de economia de energia. Ele fica bem na frente do equipamento, você vai ver lá uma letra A, B, C, onde a letra A é a mais econômica.